favor. Por favor, levante o braço direito e repetir. Juramos competir com lealdade e dedicação. Seguindo as regras da competição, respeitando as decisões dos atos e da organização, visando ao aprimoramento técnico e físico. Assim juramos. Sobretudo, pairem ao final resultados de positivismo, independente do resultado que seja, independente de quem ganhou. O importante foi a competição, como bem já colocou o padre nas suas palavras. O importante é nós sabermos ganhar e, mais importante ainda, absorvermos a derrota com grandeza. Isso é muito importante. Terceiro, eu quero, como secretário de Educação, declarar aberto o segundo campeonato de futsal INTER-Instituições. Que vocês tenham muito sucesso no decorrer desses jogos. Parabéns a vocês e sejam felizes. Pedimos aos atletas que se posicionem no canto de lá da quadra, porque o pessoal vai fazer a apresentação aí no centro.
Eu minha filha. Veja já. Mexe para trás, delira. Vamos para cima.